Oi pessoal, tudo bom? Hoje eu estou aqui para falar primeiras impressões de dois produtos da linha Bruna Tavares, que é o BT Mirror e o BT Shimmer Blush. Eu comprei, né, o BT Mirror e uma cor do BT Shimmer Blush, mas tem várias cores desse aqui. E aí, vamos lá, vou dar uma feedback para vocês, o que eu achei, assim, de primeiras impressões. Eu espero que vocês gostem, já deixa o like aqui no vídeo, se inscreve no canal, essa semana vai ter muita resenha, vai ter muito conteúdo. Então se inscreve para não perder, ativa as notificações, pode ser que tenha vídeo extra também. Então bora lá comigo. Então vamos começar falando do BT Shimmer Blush. Ele vem, ó, nessa caixinha. Eu comprei, gente, os meus na Florenza, tá? Os meus produtos, porque eles fizeram um pré-lançamento, então a pessoa desesperada comprou antes mesmo de estar na loja. Essa cor que eu escolhi é o Malibu, tá? Eles lançaram várias cores, acho que são 5 cores, tá, gente? 5 cores no total. E a caixinha da Bruna é uma graça, uma graça. E ele vem, ó, nessa embalagem transparente com essa parte aqui de fora azul, né? Nossa, é lindo. Aqui dentro vem o produto, a cor Malibu, muito linda. É um blush com fórmula exclusiva da linha Bruna Tavares. A embalagem é toda de acrílico, realmente, né? Ela tem um relevo com brilho metalizado azul. A fórmula é um show à parte. Ela foi desenvolvida com pigmentos micronizados, opacos e cintilantes. Essa mistura garante toque macio e suave e uma textura que se mescla com a pele, proporcionando efeito natural e permitindo construção de camadas. A fórmula é super blendável e à prova de manchas. O mais incrível é que essa combinação de matéria-prima garante que o blush, um toque de gel único, que faz com que a cor e o brilho se combinem de uma forma única, sofisticada, reluzindo de forma natural conforme incidência da luz e garantindo um efeito duplo de cor glow. Pelo que eu entendi, é como se fosse uma mistura de pigmentos opacos e cintilantes, e aí quando você mistura na pele, passa na pele, vira-se uma coisa de louco. Essa daqui é a cor do produto. Realmente a textura é bem aveludada, bem macia. E não repara minha unha não, que tá precisando de manutenção, tá, gente? Olha que cor linda, Malibu. Ela tem um fundo rosado com brilho dourado. Deixa eu ver o que que a Bruna diz sobre essa cor. É um rosa queimado com glow dourado, mais pro rosé gold. É tipo um dourado mais frio, digamos assim, ela falou. Então, assim, é como se realmente, assim, não é aquele dourado ouro muito gritante. Ele é um dourado mais sóbrio, assim, sabe? Mas fica muito lindo, ó. É uma cor muito, muito bonita. E aí, vamos lá. Vamos falar da aplicação. Né? Então eu já tava ali com a base, pó, corretivo, tudo certo, e aí fiz a aplicação. Eu apliquei, gente, com pincel mesmo, tá? Apesar dele ter essa textura mais aveludada, que parece até meio cremoso, você pode aplicar com pincel porque ele é um produto em pó, tá? Mas assim, é muito louco. Então eu apliquei ali, gente, realmente esse negócio que ela falou aqui, que é a prova de manchas, realmente, assim, ele é muito difícil você manchar na pele, a não ser que você passe, sei lá, 5 mil camadas, né? Mas na hora que eu fui passando, ele já foi esfumando na pele, assim, ele já foi deixando esse glow dourado que a gente conseguia ver na pele, e incrível, assim, eu já tô com ele aqui, ó. Acho que vocês não vão ver mais brilho porque eu já tô com outro produto por cima, né, que vocês vão saber, mas ele, assim, me surpreendeu em relação à textura, uma textura muito bonita, muito gostosa de aplicar, até gosto, sabe, e é bem diferente mesmo. Uma coisa que eu peguei aqui foi o Gloss Blush da Oceane, que também tem essa coisa de ter uma textura diferenciada. Eu também acho que a textura dele é tão macia que chega a ser meio, até ser meio cremosa, né? Essa cor que eu tenho é a Rose Gold. Eu vou colocar aqui só pra gente testar, comparar a cor, ó. É diferente. Esse aqui é o Rose Gold da Oceane, que ele é mais coral com brilho dourado. Esse Malibu é tipo rosa mesmo, rosa queimadão com o brilho dourado mais frio mesmo. É muito bonito. Os dois são lindos, gente. Mas agora sim, encostando no Oceane e encostando no da Bruna, eu acho que a textura é semelhante, assim, mas eu acho que o da Bruna, ele é um pouquinho mais cremoso, assim. Não cremoso, mas tem um sensorial, um toque um pouquinho mais macio do que o da Oceane, que eu já achava macio, entendeu? É muito bacana. Pra quem gosta dessa textura do blush da Oceane, eu acho que vai amar esses novos blushes da Bruna. Infelizmente, não consegui comprar todos. Se por acaso a Bruna Tavares me mandar um press kit, pode ser que ela mande, ela mandou recentemente um press kit, né? Aí eu volto e faço não aqui no YouTube, mas eu faço um swatch pra vocês lá no Instagram, ou até mesmo pro YouTube Shorts, tá? Fiquem tranquilos. E eu gostei demais desse produto, gente. Demais, demais, demais. Deu, assim, um ciricutico pra querer comprar as outras cores. Mas não posso gastar tanto assim, gente. Tô gastando demais. Então, assim, um produto que me surpreendeu em relação à aplicação. E claro que, assim, ó, é um blush que dá pra ver que ele gruda na sua pele. Eu não sei em relação à duração, se ele vai durar horas e horas e horas, porque eu tô fazendo uma primeira impressão aqui. Mas eu sempre indico, gente, você depois de aplicar um produto na sua pele e tudo mais, você vem com uma bruma. Isso ajuda a fixar por
mais tempo, independente da marca e tudo mais. Ah, e outra coisa, me falaram assim, quando eu mostrei lá no Instagram, comentaram assim, Jéssica, tá igualzinho o blush da Dalla. Gente, eu não sei o que vocês têm, que vocês veem nesse blush da Dalla. Tipo, eu achei totalmente diferente. Eu vou pegar aqui o blush da Dalla. Ele também é uma textura em pó, mas ele é tão macio, que ele chega a ser esfarelento. De tão macio. Esse da Oceane, da Bruna, ele é macio, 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 mas ele não esfarela, tá? Então eu vou pôr aqui só pra gente ver a cor, se é igual. Eu acho que não é. Ó, como eu falei pra vocês, ele é esfarelento. De tão grosso que a textura, sei lá, mas não tem nada a ver a cor, tá, gente? Ele é até também não é muito parecida com a da Oceane também, não. Ó, esse aqui é da Dalla, da Bruna e da Oceane. Da Dalla ele é mais clarinho mesmo e tem uns glitterzinhos dourados. Os outros, parece que é uma mistura mesmo de pigmento. Então, você não consegue diferenciar, tipo, o glitterzinho e o pigmento mate. Não, é tudo misturado. Então é isso, gente. Agora o próximo produto que vou comentar com vocês é o BT Mirror, que é esse produto aqui, iluminador multiuso compacto. Ele vem nessa embalagem lindíssima, nessa caixa. Lembrando também, gente, que esses produtos, olha, os dois são veganos, não são testados em animais. E eu vou pegar aqui a descrição que a Bruna falou, né, desse produto. Cadê? BT Mirror é um produto exclusivo de BT, com múltiplas funções. Trata-se de um reflect pigment prensado, um brilho espelhado diamante cristalino que reflete muito conforme a luz e pode ser usado nos olhos, rosto, lábios e corpo. Ele possui uma fórmula exclusiva com uma combinação intensa de pigmentos reflexivos brilhantes que foram prensados em uma fórmula ultra macia que garante o máximo de entrega e aderência em um só toque. Ele é uma joia da sua maquiagem. Também é vegano, cruelty free. Ele é enriquecido com vitamina E. Ele realmente é uma joia, assim, de você deixar exposto mesmo. É uma coisa lindíssima. Também essa embalagem de acrílico. E ele é assim, ó. Eu acho que ele também tem uma textura aveludada. Gente, ele é muito forte. Aveludada, que chega a ser até ser meio cremoso. Mas eu achei a textura do blush um pouquinho mais aveludada. Por quê? Quando você esfrega e toca, assim, nesse BT Mirror, você sente as partículas de brilho. O outro, você não sente, entendeu? É só essa textura aveludada maravilhosa. Então, gente, ele é muito forte, olha. Eu não estava preparada para ser tão forte assim, sabe? E assim, ó, ele é bem prata. Ele é bem, bem, bem prata. Eu vou pegar ele aqui, vou fazer tipo um swatch com um pincel. Só pra mostrar pra vocês que ele também fica mais delicado, ó. Se você usar com um pincel, aí ele fica só, tipo, o pigmentinho mesmo. Aqui eu fiz um swatch muito carregado. E aqui é só umas batidinhas com um pincel, ele fica mais suave. Então foi esse o meu erro. Primeiro erro já, que eu já vou comentar. A aplicação. O que eu sempre faço quando eu vou passar um iluminador? Eu passo a bruma, depois eu venho com o iluminador. Eu acho que fica mais potente, o produto fica mais fixo. Mas nesse caso aqui, gente, eu exagerei. Tipo, não precisava. Ele ficou com essa textura grossa na minha pele. Então eu não gostei. Eu achei que ficou prata demais e não ficou um acabamento bonito. Nos olhos, ó, como vocês podem ver, eu passei também. Ele nos olhos fica muito legal. Até gostei mais. Eu acredito que dá pra passar também por cima de sombra. Vou pegar aqui uma sombra. Se você passar ele, ó, passei aqui uma sombra, tá? E aí, se você vier com ele por cima da sombra, eu acho que vai ficar bonito também. Não sei se vai dar muito certo. Você passar ele, tipo, um pouquinho por cima da sombra, eu passei da forma delicada, tá? Eu não fiz esfregando, não. Vou tentar esfregar agora. Esfregando, ó, também vai ficar um reflexo bonito por cima de uma sombra também, se você quiser. Aqui, no caso, eu fiz só um... Passei o próprio bronzer aqui no côncavo e aí passei ele. Eu senti que ele tava esfarelando um pouco, que ele tava caindo muito aqui na minha pele. Acho que dá pra ver que caiu um pouco, sabe? Então, o que que eu fiz? Eu umedeci o pincel com uma bruma e aí apliquei ele e apliquei nos olhos e aí deu super certo. Porque quando ele tá sequinho, ele esfarela, porque como até a própria Bruna disse, né? É um pigmento prensado esse produto. Então, é muito pigmento. Então, pra não cair na pele, eu achei melhor dar uma borrifadinha, umedecer um pouquinho o pincel, entendeu? Mas nos olhos eu achei lindo. Eu achei que dá um efeito incrível. Bem bonitão mesmo. E ele fica intacto, assim. Ele não fica depois melequento, acumulando demais. Ele fica ali certinho mesmo, ó. Eu gostei nos olhos, gente. Aqui eu errei a aplicação. Eu achei que estourei demais, sabe? Não ficou bonito. E aqui desse lado eu já fiz um pouquinho mais suave, que eu achei mais interessante. Mas, gente, sinceramente, vou falar bem sinceramente pra vocês, eu não curti muito como iluminador, não. Não gostei muito, não. Eu achei que ele é brilho demais, assim. Sei lá, a não ser que você passe um iluminador antes e depois
talvez venha só com um pouquinho dele por cima pra dar esse reflexo. Pode ser que fique legal. Nos lábios, ó, eu passei o batom Raíssa da Bruna Tavares por baixo e ele por cima. Eu achei que ficou lindo, ó. Achei que ficou lindo, lindo, lindo esse efeito. E ele fica só o glitterzinho, gente. É muito louco. E aqui eu passei um pouquinho no colo também. Aqui assim, você pode utilizar no corpo, né? Como a Bruna disse. Então ele dá também um brilho bonito, assim, no corpo. Só mesmo como iluminador, que eu não curti muito não, gente. De verdade, eu acho que ele não é uma cor universal. Não sei se ela tá com projeto de lançar mais cores. Acredito que sim, né? Porque Bruna toda hora lança coisa. Então eu acredito que ela vai lançar outras cores, não sei. Mas essa cor em especial do BT Mirror, não sei se ele tem uma cor. Tem? É Mirror só. Mas eu achei que ela não é uma cor universal. Não é uma cor que vai ficar bonita pra todo mundo, sabe? Então mesmo aqui desse lado que eu passei, tipo, só suavemente, que ficou só o pigmentinho na pele, não sei, eu achei que ficou prata demais. O que vocês acharam? Tô implicando? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. E aqui que eu errei a mão, que eu carreguei demais o produto, também achei que não ficou bonito, ó. Quando eu olho de frente, fica um pouco manchado, porque ele realmente é uma textura muito potente, tá? Então é aquilo que eu falei, se você quer carregar de produto, vem com o dedo. Vem com o dedo, ó. Acho que até aqui assim, ó, nos olhos fica mais potente com o dedo e tal. E se você quer uma coisa mais suave, não precisa umedecer esse pincel, pelo amor de Deus. Vem com ele assim, com um pincelzão maior e tal, que foi o jeito que eu fiz aqui, que ficou mais suave. Mas assim, eu achei um produto muito versátil, né? Só que como iluminador, eu não sei se eu vou usar muito não, gente. Eu peguei aqui o iluminador da Fenty, que também tem essa pegada bem branca assim, né? How Many Carats, o nome dele. Ele tem essa embalagem, a Fenty Beauty, e ele é assim branquinho, ó. Esse daqui, ele já tem uma textura, gente, parece uma manteiga. Parece que você tá passando o dedo assim, meu Deus, é muito louco. E ele também é branquinho, eu vou pôr aqui do lado. Ele fica mais translúcido, sabe? Ele não fica com um fundo de cor prata. Ele tem o brilho prata, ele é um pigmento também prensado, como se fosse um pigmento prensado. Só que ele fica mais glitter na pele. Ele fica uma manteiguinha com glitter. As minhas explicações, gente. Mas deu pra entender a diferença? O da Bruna, ele tem muito fundo de cor. Então ele é mais fácil de você errar. O da Fenty também acho que não é um negócio universal, mas eu acho que ele fica lindo nos olhos e tudo mais. Mas ele é mais tranquilo de ser utilizado, sabe? Eu acho que eu deveria ter comprado, em vez dele, ter comprado mais cores do blush. Porque olha, o blush me surpreendeu real. E é isso. Então eu espero que vocês tenham gostado dessas primeiras impressões dos produtos da linha Bruna Tavares. Comenta aqui embaixo se você já comprou, o que você achou, se você teve também essa percepção que eu tive de ser muito prata assim no rosto. Comenta aqui embaixo o que você achou. E é isso, gente. Não esquece de se inscrever no canal. Um beijo, até a próxima. Tchau!